Fala galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo aqui do Total Games. Estou aqui no Farm Simulator 2015, iniciando o episódio número 17, rapaziada. Aqui, vamos lá. Estamos aqui com a MX Gamer, e aí, mano? Fala aí, galera, beleza? Então vamos lá, a galera também pediu pra gente estar comprando outra máquina aqui, outra colhedeira, e dar só uma olhada no que a gente comprou dessa vez aqui. A gente está terminando de colher cevada ali, comprei uma máquina aqui que a gente já aumentou a nossa roça, já aumentou o nosso plantio. E tá precisando de uma outra colhedeira. Comprei uma colhedeira brasileira dessa vez aqui. Uma New Holland TC5090 Maxi Torque. Olha que beleza. Acho que se eu não me engano são seis sacapalhas aqui. Aqui é a máquina, cara. 25 pés de plataforma. Então vamos que vamos. Chupinho, ó. Chupinho azul. Que bonito. E é o motoca passando aqui do lado de casa, né? Logicamente. Então vamos lá. Pode faltar, né? O AMX já tá metendo o pau na colheita lá. E a gente também tá indo. Vamos que vamos. Acho que eu vou começar a colher aqui na 23, né? Vamos terminar 23, depois a gente parte lá pra 27. Beleza. Então só vamos. Eita, a colhedeira aqui corre, hein, cara? Dá só uma olhada, 50 por hora praticamente. Ô, louco. Queria ver. Eita, nós. Também faz curva, que é uma beleza. Aqui, gostei do insulfilme dessa colhedeira, cara. Na lateral e aqui na frente é mais claro. Até que enfim alguém colaborou aí comigo, com as minhas vontades, né? Deixa eu estar desdobrando ela. Aí, beleza. E olha que legal, rapaziada. A gente tem a opção de virar a escada aqui. Ah, nossa, agora eu quero ver as opções que a gente tem. Ó, fechar a escada. Olha que da hora, recolher aqui. A gente pode fechar o granelheiro ou abrir ele também, teclando a tecla 9 do numpad. Ou isso aqui é só enganação? Ih, rapaz, isso aqui é fake, hein? Bigador. E olha, dá pra gente tá abrindo as tampas aqui da lateral, que pra gente tá fazendo a revisão nas polias aqui, estourou uma correia, alguma coisa aqui, ó. Simples o serviço. Que da hora, velho. Dá pra abrir do outro lado também? Dá. Olha Dá também. só, que massa, velho. Dá só uma olhada aqui, que da hora, cara. Não sabia não, eu curti. Já gostei do mod já, mano. Já gostei. Bem top esse monte. Vamos desativar aqui a opção de fazer feno, que a gente não vai estar tá fazendo feno. Aí, beleza. Dá uma reguladinha na altura do bulinete. Aí agora tá show, mano. Vou pegar nossa bazuca ali, Paraguaia. Ó, ó. Paraguaia, né? Aqui na fazenda é tudo roubado. A TC5090 não é, pelo menos, cara. Bazuca falsificada, colhedeira roubada, mano. Tamo bem na fita, não tamo não? Tamo, velho. Vamos dar uma levantadinha aqui. Aí Esse polícia sim, chegar meu. aí, embaça, hein? Dá só uma olhada na câmera de dentro dessa colhedeira. Gostei, hein? Curti pra caramba, cara. É, mano. A câmera de dentro é melhor que a de fora, porque a de fora é meio bugada, porque ela é essa câmera pra tirar print, eu acho, sei lá. Ah, essa câmera de dentro é muito boa, velho. Gostei pra caramba. Opa, acendi a luz aqui. Deve estar dando uma travada no server aí. Aí É, deu uma travadinha. fui erguer a plataforma aqui, né, meu? Fazer com que a plataforma dá ré com a plataforma baixa é dislike, mano. A gente prender aqui a tampinha que desliza ali. Como é que é? Eu esqueci o nome, meu. Deslizador mesmo. E olha aqui. Nossa, cara. Que câmera interna da hora, velho. Dá pra, tipo. É, ficou muito boas as animações aqui na câmera interna. Olha isso aqui. Tá sensacional, meu. E olha o poeirão que a gente levanta aqui na colheita de cevada, cara. Dá só uma olhada. Ô, louco. E é bom que é de duas cores, né? Olha aqui. Que isso, meu. Então vamos lá. Parece que a cevada não tá rendendo tanto. Só tá em 30% a colheita dele. E olha lá, meu. Dá só uma olhada. Aquele que eu tô colhendo tá rendendo bem, hein? Tá, você tá colhendo aí na Tá 29? 23, 24, 25 e 30. Vixe, aqui. Não, não tô colhendo. Aqui Peraí. eu achei meio fraco, cara. Aqui tá boa a produção. Eu já vou mandar nosso piloto ali, nosso piloto, ó. Nosso funcionário começar a trabalhar aqui nesse 50, nesse 670, que ele tá parado ali, mano. Tomando um tereré ali, bem de boa na sombra. Olha isso. Que absurdo, né? Contrata o É, velho. cara fica ali paradão tomando um tereré. Que isso, meu? Deixa eu descer aqui e já botar o cara pra trabalhar. E cara, dá só uma olhada no tamanho da 59, deve 670. Você é louco, parece uma criancinha aqui do lado. Aí, agora sim. Agora vai, tá rendendo ali. Boa. Cara, que colhedeira, meu. Sensacional, velho. Muito top, velho. Vamos lá, deixa eu dar ré, belezinha. Aí só vamos, rapaziada. Quem tá gostando do vídeo aí, mano, já deixa aquele like. Se não é inscrito no canal, se inscreva.
E a nós estamos junto. Batemos aí os 2.050 inscritos praticamente já. Estamos com 2.047, se eu não me engano. É isso aí, mano. Já que a gente está nos 3.000, olha aqui eu deixando um rabinho de burro aqui para trás. Que coisa, meu. Essa câmera de print aqui ficou zoada, hein, velho. Que pena. É, velho. Essa câmera de print é Vê ruim que se a ela fica câmera com dorme. zoom, né? É, daí mesmo que você tira longe, daí você. Parece que ela fica meio Eu acho que tinha que ter aproximada, uma. sei lá. Eu acho que tinha que ter uma câmera de print e um mod, daí quando você apertasse uma tecla, aí ficava essa câmera, Ah, sabe? com certeza, cara. Ia ajudar pra caramba, velho. Ia ser uma boa ideia. Acho que até no Farming também, original, seria uma boa vir com uma ferramenta do tipo, uma ferramenta de print e tal. Ia ser legal. É, né? No ETS tem, né? Ferramenta pra tirar No print. ETS tem. Então, podia ter no Farming também. Então, vamos ver, quem sabe não aparece no Farming, né? É, ué. Vai que, né? Mas caramba, essa Vai plataforma tá com saber. problema, cara. Eu tô colhendo aqui, pegando tudo, tá deixando uma feirinha pros lados, que absurdo isso. Bom, a colhedeira aqui já tá em 80%. A minha, eu dei duas passadas nessa curva aqui. Já tá. Na verdade, eu dei uma e meia. Já tá 162%. Aqui eu fui, voltei e deu 80% praticamente aqui. Cadê? O caminhão tá ali em cima. A gente fez o triminhão que a galera pediu pra caramba, mano. Se você não viu o último vídeo, dá uma conferida na playlist aí, que tá aí na descrição do vídeo. E é nóis, rapaziada. Vamos que vamos aí. Rumo aos 10 mil inscritos agora, hein? Só vai. É só vai, mano. Só vai. Sente a pressão da Total Games aí, cara. E olha aqui, 90% já a colhedeira, hein? Caramba, meu. Você quer que eu vá com a bazuca aí? Não encosta ali, tá pertinho aqui. Beleza. Tá pertinho aqui, é fácil. O caminhão também tá aqui, é mais fácil até. E olha, com duas máquinas aqui, o serviço rende, meu. Vamos postar uma corrida com essa 670 aqui? Será que ela aguenta? Cadê? Olha ela ali, vamos ver. Vamos ver quem vai, quem chega lá primeiro. Ixi, a minha vai encher aqui, não vai dar. Parei aqui, não deu. Mas olha, mano, 25 pés de plataforma já é grande pra caramba também, cara. Eu acho que o único defeito dessa S670 aqui é a câmera interna dela quando é suja. Nossa, ficou horrível, meu. E eu não gosto dela mesmo sem ela estar tá suja. Eu acho muito escuro o vidro. Tipo, até no vídeo é ruim, cara. Fica muito escuro, eu não consigo enxergar, meu. É horrível. Pois é. Gostei da plataforma dessa 59 aqui ainda. TC5090, cara. Bem top essa coletadeira. A animação de descarga. Não é aquela descarga bonitinha, velho. Que triste. Eu achei que ia ser aquela descarguinha que já saiu no Farming 17, sabe? Farming 17 não, no Farming 15. Ah, aquela lá que. Tá ligado? Aquela que parece água caindo, mas é bonita. Acho que essa colhedeira tinha no Farming 13, né? Ah, ela tinha, Tem. só que ela era diferente. Acho que eles mexeram na textura dela, com as funções também. Não, ela tem cara de ser convertida. E a E670 ali tá quase cheia, já vou ter que bazucar ela ali. Vou dar uma passada que eu vou meter no piloto automático aqui e vou ali bazucar a colhedeira. Deixa eu ver pra que lado que Beleza. tá. Vou colocar na direita aí sim. Metendo pelo automático aqui. Ih, já encheu lá, cara. Nossa, tamo modo Usain Bolt aqui, cê é louco. Bazuca tá em cima? A bazuca tá aqui, tô descarregando a máquina. Aí. Beleza. Cheguei aqui. Ó, nosso garotão Junior Boy aqui. Ô, esse trator aqui é da hora, hein, meu? Eu gosto desse trator, cara, o 715. Também, mano. Que máquina. O trator ele é simples e é eficiente. Ó, tem uma força danada, cara. Puxando a plantadeira de 15 linhas. Justo. Beleza. Bom da Jundir aqui que a gente consegue fazer downhill, mano. Dá só uma olhada aqui nos tratorzão da Jundir, bazuca. Ó, faz downhill de trator, mano. A gente consegue até pular aqui. Quem não viu o vídeo passado aí do Uniport, cara, nossa, dá uma conferida lá que o Uniport é. Ô, louco, mano. Melhor que mostra de trilha, Eu cara. recomendo o vídeo, hein? Recomendo. O vídeo ficou muito top, velho. Melhor, mano, melhor mod de pulverizador pro farm. Verdade. Sinceramente, O muito ruim é top. só os pneus lá, que nem você falou. É uma pena o pneu ser muito largo, cara, mas de resto, velho, ó.
Sensacional o Mojo. Melhor que tem. Achei demais, cara. Aí, não quer. Aí, agora foi. Olha, oxe, não quer abrir o cano de descarga aqui? Nossa, olha o nosso piloto automático lá como ele vai. Olha nosso funcionário. Eu gostei dessa plantadeira, velho. É muito top Da também. Semeato? É. Essa plantadeira Semeato ficou muito massa, cara. Ficou da hora o conjuntinho da Semeato com o Ficou Jundir muito aqui. top. Curti bastante, mano. Ficou top. E próximo vídeo aí, Uma rapaziada. coisa. Eu acho que a gente já vai estar adquirindo aquele massa aí. E metendo o Tandem aqui na Plant Center, hein? Se a gente tiver dinheiro, vamos ver. O que deviam fazer no Farm 17 era o Lancer, sabe? Como se fosse pulverizador, não me lembro direito o nome. Daí ia ficar top também no 17. Já tem pro Na 15, verdade né? Mas a tem, maioria é cara. VIP. Só que. Não, até pro. Do farm mesmo aqui tem. Só que não é aquele de hidráulico tal. Não, mentira, tem um de hidráulico pro original do jogo também. É aquele que é o pulverizador mesmo, sabe? Que é tipo da estrada que tem. Eu não me lembro o Da nome. Amazônia, eu acho, não é? Deixa eu mostrar aqui pra É, galera que tem. vocês verem qual que é. Esse aqui, galera, o da Amazônia aqui, o de arrasto e o de hidráulico. Só que ele não nem se aproxima dos brasileiros, né? Eu acho que eu tenho um brasileiro aqui, deixa eu ver. Eu não sei se eu coloquei ele no save. Não, eu não coloquei. Mas ele é muito top também. A gente pode estar adquirindo ele aí mais pra frente. Daqui Pois a pouco é. vai estar na hora da gente dar uma corrigida no solo aqui, passar um calcário, cara. Acho que a gente vai É, ter que estar mano. usando ele. E olha aqui, já terminamos a safra aqui no campo 23, hein? Vamos lá pra 27 então. Agora eu vou estar levando essa 670. Eita. Só vamos, toda suja a colhedeira, cara. Vamos ter que dar uma lavada no maquinário depois. Tá rendendo aqui, hein, Murilo? Tá? Aqui não rendeu muito não, cara. Eu achei que ia render mais. Eita, nós aqui, olha aqui, cara, como a gente é motorista, meu. Passa no meio das árvores aqui bem de boa. E a gente de Jundir vai fazendo downhill mesmo. Não Dá quer só que eu uma olhada. vá aí na outra S670 pra colher do teu lado aí? Já que Opa, manda bala, velho. a bazuca tá aí perto. Vou levando a bazuca, Tranquilo. beleza? Beleza. Eu já vou lá pegar. Eita, nós já errei o lado aqui, ó. Vou pegar a nossa 5090 aqui. A nossa 5090 não faz downhill, cara. Não dá conta. Não aguenta a pressão. Então a gente vai pela estradinha aqui, bonitinho. Na tranquilidade. Eita, a nossa plataforma tá balançando, cara. Será que estourou a trava aqui, meu? Não sei, mano. Que isso, cara. Dá só uma olhada. Será que não é aquele bug lá que ela fica flexível nos lugares que não é pra ficar? Caramba, meu, não sei, velho. Dá só uma olhada. Tá balangando aqui. Vamos ligar ela então. Acho que ela vai parar agora. Aí, ela parou. Só quando ela tá muito alta. Pode ser a trepidação da colhedeira também, né? É. Pode ser isso aí, que a gente tá com um monte de terreno real. E olha aqui a 5090 como ela vai, cara. Eita, nós aqui é máquina, hein? Então vamos, gostei pra caramba dessa 5090, cara. Virei fã. Essas colheitadeiras da New Holland são muito boas, mano. Inclusive a 57, velho. É uma ótima colheitadeira também. Nossa, Na minha opinião. 57 é uma super máquina, cara. E olha aqui. Deixa eu deixar aqui. Você trouxe a bazuca? Trouxe, né? Cruz tá ali na entrada da lavoura. Ah, beleza então. Mas aqui esse campo tá rendendo aqui. Já tá rendendo mais que o É. outro. Só Olha, de chegar aqui eu já percebi. nem cheguei no final do campo aqui, já tá com 79, 82%, quer dizer. Já tô em 60 aqui, cara. Acho que eu vou chegar lá no final, vou chegar cheio. É muito provável que eu chegue com a colhedeira cheia lá. Vamos ver. Ih, rapaz, deu É que pau no nem muito. retrovisor aqui. Quebraram o retrovisor nosso. Não acredito. Deram uma xinglingada. Oh, mano, meteram a pedrada no meu retrovisor aqui. Que sacanagem. Como o meu Murilo falou, acho que vai render muito mais se gradear e Será? passar calcário. Vamos ter que Eu dar uma acho que tem uma calcareada aqui mais diferença. pra frente, hein? Que nem lá no naquele outro simulador lá de fazenda lá que você gravou até uma gameplay. Na verdade que era da. Putz, agora me esqueci. O nome é Pure Farm Pure Farm. Simulator. É isso aí. Ela já tem a do sol, a coisa do solo e tal, né? Tem. Cara, é muito massa, velho. É tipo. Eu não achei muitos veículos lá, tudo assim, grandes coisas. Mas eu achei o intuito, a mecânica do jogo muito boa, sabe? Eu achei que eles têm tudo o que o Farm não tem.
Se eles Pode botar crer. uns veículos igual o Farm aqui, meu, vai deixar o Farm no chinelo, velho. É. Tem que cuidar Deixa o mesmo, Farm no sabe? chinelo, cara. Acho que eles têm que melhorar um pouquinho as animações também e tal, dar uma corrigida, uma coisa ou outra. Mas aquilo lá não era o jogo definitivo também, a gente tem que lembrar disso, né? Pois é, né? Mas eu acho que Ó. vai ser Ó a um quebrada de super asa aqui do concorrente, caminhão, mano. ó. Ô, louco, ó, vem um cara dando quebrada de asa lá. Nem tô vendo ele, mas eu já sei que vai dar merda. A gente fez o trimião, afião. Agora vai render o negócio. Agora rende, hein? E encheu Será que aqui. essa Será skin. que o Scanner vai aguentar puxar cheio? Ele tem pressão, mano. Eu vou te buscar bazuca aí já. Eu tô chegando aí já. Tá bom, ok. Vou descarregar ela direto no caminhão, né? Então, eu vou lá buscar Acho que é melhor. na minha colhedeira. Vamos descarregar direto no caminhão, que eu acho melhor. Vamos lá. Eita, nós, rapaz, fazendo drift aqui. Eita, já amassei um pedaço da plantação, é prejuízo. Caramba, cara. Também é macei ali. Ainda bem que eu sou patrão, cara. Que olha, se não fosse, bicho, pau ia comer pra cima do funcionário, hein? Olha, o Murilo vai descontar no salário aqui, eu amassei um pouco aqui. A coletadeira Ah, encheu. rapaz, você quer me dar prejuízo mesmo? Vai descontar do salário, hein? Mas bom, rapaziada, é isso aí mesmo. Se você gostou do vídeo, deixa aquele like. Se não é inscrito no canal, se inscreva. AMX, hein, mano? Se quiser mandar aquele abraço aí pra rapaziada, cara, fica à vontade. Salve aí, galera. Tamo junto. Deixa o like aí no vídeo do Murilo. E é nóis, né? Hashtag 10KTG. Vamos que vamos. Ó, o canal do AMX vai estar aí na descrição. Dá uma conferida lá. Tamo junto, hein, rapaziada. Valeu.